Meus amigos, realizando o Canto da Saudade, tive o propósito de homenagear o povo de Volta Grande, que também colaborou na realização do filme, e a meus pais e meus avós, que nasceram e viveram longos anos naquela região. Volta Grande é uma cidadezinha do interior. Fica situada na Zona da Mata, estado de Minas Gerais. O município é pequeno, tem 340 quilômetros quadrados. A cidade possui cerca de 2 mil habitantes. Para as bandas leste do município, muito perto da cidade, fica o vale onde está situada a fazenda de Santa Cruz, que pertenceu aos meus avós. A fazenda hoje possui nova sede, mas exatamente no local onde se erguia o velho casarão do tempo dos meus pais, foi construída uma escola rural. É uma escolinha pobre de fazenda, mas afinal de contas é uma escola brasileira, onde se aprende a ler, escrever e outras coisas úteis. Bem, meus amigos, vou parar, porque a história começa exatamente aí na escola. Agora vão sentar, vão sentar. Bem, antes de começarmos a nossa aula, quero dar a vocês uma boa notícia. Na próxima semana, vamos iniciar a nossa excursão pelo município. O município é pequeno, de maneira que em pouco tempo vocês vão ficar conhecendo muito bem a nossa terra. Silêncio! Hoje é dia de folga, uma espécie de recreio. E eu vou aproveitar esse descanso e cumprir aquela minha velha promessa. Lembram-se? Muito bem. Então vou contar, tintim por tintim, a história do sanfoneiro apaixonado. Prestem atenção. O Galdino, o sanfoneiro meio poeta, nasceu e cresceu na fazenda da Independência, junto com a Maria Fausta, filha do administrador e afilhada da dona Garricha, mulher do coronel Januário. Namorando, hã? Não, Vicente, tô lá olhando as moças. Tá bonito, hein? Tá bonito. Olha lá, Maria Fausta. Olha lá. Parece uma princesa. Oh. Princesa, hein? Princesa. Caboclo. Eu só quero pegar essa princesa no primeiro fandango que tiver aí pra dar a minha entrada de peito e fazer o meu jogo. Olha, Vicente, Vicente, você começa essas coisas aí, um dia eu te racho, hein? Bem, Galdinho, tá bem. Você não quer que se fale, não se fala, não é? Vamos só olhar, não é? Vamos olhar, Galdino. Vamos olhar. À tarde, depois dos trabalhos pesados da fazenda, era comum ver-se o Galdino distraindo a Maria Fausta com a música triste da sanfona. Música
Ô, Maria Falsa! Ô, Galdino, como vai? Tô bem. Eu posso ir embaixo falar com você? Pode, ué. Ô, Maria Falsa, eu já falei com o seu Juvenal. Ele deixou nós ensaiarmos lá no meu quarto hoje. Você vai? Vou. E não esquece de levar as meninas do seu Alípio, não, sim? Sim. Obrigada. Até logo, Maria Paula. Até logo, Galdino. Até logo, Galdino. Até logo. Veio. Cheguei hoje. Cheguei cedo porque eu queria fazer uma surpresa a vocês. E o coronel? O coronel vem depois da manhã. E o seu juvenal? Ah, papai tá aí. Com toda certeza vem aqui agora. Ô, João do Carmo, você quer saber de uma coisa? É melhor você entrar, sabe? Eu não gosto das coisas aqui no meu quarto, não. O juvenal vem aí. Eu não sei, não. Como é, Galdino? Vamos ensaiar a valsa? Vambora, é maior. Muito bem, hein? Muito bem. Vocês são muito engraçados, hein? Sua valsa é muito bonita, Galdino. Muito obrigado, Juvenal. É, a valsa é bonita, mas o fato é que já deviam ter acabado há mais tempo com este ensaio. Quando o coronel não está, vocês não gostam de obedecer as minhas ordens. Maria Falsa, vamos embora. Vocês três também. Vou levá-las à casa dos seus pais. Galdino? Pronto. O coronel chega depois de amanhã. Vai ficar na cidade à espera da festa da primavera. Você amanhã cedo vá para a cidade arrumar as coisas na casa dele. Sim, sim. Galdino. O coronel chega amanhã, dona Ir. Eu até estou indo lá para casa dele para arrumar as coisas. Ah. Até logo. Até logo, Galdino. Onde é que chega o coronel, Galdino? O coronel chega amanhã, dona Xandoca. Eu até estou indo lá para casa dele para arrumar as coisas. Até logo. Até logo.
amanhã, sabe? Eu até tô indo lá pra casa dele pra arrumar as coisas. Até logo, seu Luiz. Você sempre melhorando, hein? Mas também tomando as suas aulazinhas na capital. Preciso, coronel, preciso. É. Coronel. Coronel, seu Juvenal está aí fora. É, o Juvenal? Manda entrar o Juvenal. Ô, Juvenal, entra. Ô, Garrincha, olha aqui as meninas da fazenda. Vai lá, Maria Fó. Juvenal, vem passar. Passa bem você. Vai lá, Juvenal. Maria Fácia. Adeus, minha madrinha. Deus te abençoe, minha filha. Deus que te faça um anjo. Como vai, José? Patico, olha lá a Maria Fausta. Hã? Está como diria o nosso velho amigo, o Rábula Silva Soares. Está teúda e manteúda. Então nós vamos lá para dentro. Vai, minha filha, vai. Pode ir. Pode ir. Pois não, seu Juvenal. É uma boa menina. Vai me ajudar muito. É muito trabalhadeira. Vai me ajudar muito no leilão. Doutor Viana, estamos de novo na terra, hein? Juvenal, na fazenda vai tudo bem, não é? Coronel, na fazenda... Vai tudo bem na fazenda, né? Tudo bem. Olha, Juvenal, a Garrincha vai precisar da Maria Fausta para arranjar as coisas do leilão. Mas eu vou precisar de você para a política. Já sei que vocês fizeram comigo uma ossada, não é bem isso? Me propuseram candidato a chefe do Executivo Municipal. Mas e você acha? O Pli precisava de um candidato alto. Mas podia ser o doutor Viana, podia ser o compadre Chico. Olha, eu tenho a impressão que tudo isso é arranjo da Garrincha. A Garrincha quer que eu seja prefeito, não é para eu ser prefeito. Ela é que quer mandar no município, ser a primeira dama do município. Doutor Sampaio! Quantas honras para um pobre coronel! Honra é toda minha, coronel. Meus amigos, estamos recebendo a visita do doutor Sampaio. Doutor Sampaio veio com a sua companhia a brilhantar a nossa festinha da primavera. Garrincha, doutor Sampaio. Muito prazer, doutor. Doutor Sampaio, meus amigos. O senhor acha que já conhece do Rio, né? E onde está o resto da companhia, doutor Sampaio? Os meus artistas estão visitando outras autoridades do município, coronel. A minha é que coube a honra de vir cumprimentá-lo. Mas quanta honra! Quanta honra! E qual é o nome da peça, doutor Sampaio? Da necessidade de ser polígamo, coronel. Da necessidade de ser polígamo. Nós conhecemos um polígamo aqui na cidade, hein, Garrincha? Conhecemos um polígamo, não? Ah, não é polígamo. É o Políbio. Coronel Políbio. O avô do Zé Luiz. É isso. É homem muito engraçado. Mas ruim como cobra, hein? Horrível, ruim como cobra. Mas não há dúvida, doutor Sampaio. Iremos ao seu espetáculo.
mas a sua companhia terá também que comparecer aos leilões da Garrincha. A Garrincha está promovendo o maior leilão de todos os tempos em Volta Grande. Poderão arrematar todas as prendas, menos as leitoas, que são de quem? Do compadre Chico. Ah, o compadre Chico. Vamos juntar as leitoas para assar a cambada. Quem está mandando aqui é o coronel. A Garrincha está lá para dentro. Vamos limpar o forno, Galdino? Vamos, coronel. Limpa, Galdino. Vamos, coronel. Vamos ver isso, Maria Fausta. Vamos assar. Olha a massa de pastel bem fina, Maria Fausta. Esta leitoa é do compadre. Madrinha trouxe pocos e caldas pra mim, ó. A blusa e o lenço. Bonitinha. Bonito. O que é isto? Não sei, não. Ih, mas vocês não imaginam como eu estou cansada. Eu imagino. Também trabalhamos quase que toda a noite. Ai, graças a Deus, agora também está tudo pronto pro leilão. Peru, frango, leitoa, bolo, doce, uma porção de outras coisas lá. Graças a Deus. É, a dona Garrincha é danada para dar trabalho pra gente em dia de festa. Também aqui em Volta Grande é festa para tudo. Leilão para lactário, leilão para hospital. Leilão para igreja, leilão para posto de saúde. É, engraçado. Até o coronel agora deu para mexer comigo. Quem é? O coronel, meu padrinho. Diz que eu preciso me casar, que eu estou teuda e manteuda. E faz até assim com a mão. Eu nem sei o que é isso. Com certeza ele quer dizer que você está gorda, forte, bonita. Também você era um palito. É, e ainda dizem que paixão emagrece, né, Zefa? Você tem paixão pelo João do Carmo, no entanto, está forte, gorda. O Galdino morre de paixão por você e também está gordo, forte. Ô, Ritinha, eu gosto muito do Galdino, mas não é paixão, é uma coisa diferente. Eu fui criada com o Galdino, papai sempre teve muita confiança nele e ele sempre foi meu companheiro de festas. Ô, Maria Fausta, se não fosse a birra que seu Juvenal tem pelo João do Carmo, João do Carmo, hein? Você já tinha casado com ele, não? O João do Carmo? Há muito tempo. Há muito tempo. Ô, Galdinho! Como é? Já acabaram com o senhor da festa? Estamos agora mesmo falando de você. Bem ou mal? Ah, bem, claro. Ô, Galdinho, nós vamos precisar de um favor seu, hein? Não é, Ritinha? Não é, José? É. De mim? Que é, hein? É, olha, papai disse que deixa nós irmos ao teatro, mas só se você for com a gente. Ué, e seu Juvenal não vai? Papai, não. Papai diz sempre que não é homem de teatro. Eu tinha tanta vontade de ir ao teatro, mas não posso, não. Não pode por quê, Galdino? Maria Fausta, teatro não é cinema, não. É preciso de roupa. Mas nós vamos de torrinha, Galdino? É, eu sei, Josefa, mas é preciso de roupa. Ué, e você não tem roupa? Eu tenho roupa, Ritinha, mas não serve. É, você não tem roupa, hein? E aquele paletó americano que o coronel te deu? É, Galdino. Paletó americano. Eu até nem sei onde está aquele paletó. Olha só o paletó americano. Mas tá ligado. Mas tá ótimo. É, tá muito alinhado. Eu gosto desse paletó, minha nossa senhora. Mas tá faltando um lenço. Ah, tem aqui um lenço aqui, ó. Ah, então deixa eu botar.
Aí. Aí, Leitão. Vamos ver tá agora. Vendo, vai sair! Vambora, gente! Já disse que o espetáculo é benefício. A peça é imprópria para menores. Ô, molecada danada, eu chamo o cabo e prendo vocês todos. Passa! Deixa. Como é, seu Brandão? Ainda se pode ver com a cozinha da peça? Pode, mas já deve estar no meio do terceiro ato. Mas, e é preciso pagar para ver esse restinho? Guapi, você sabe que o espetáculo é benefício. Por isso é que eu tô aqui na bilheteria. Está bem, seu Brandão. Então quanto é? Quanto é? Agora só fazendo as contas. Cadeira ou torrinha? Cadeira. Cadeira é 30 cruzeiros. O quê, senhor? Espera. São 3 atos. Quer dizer, 10 cruzeiros cada ato. Tá no meio do terceiro ato. Você paga metade de um terço e entra. Mas, quanto é metade de um terço, seu Brandão? Metade de um terço? Metade de um terço é 5 cruzeiros, Guapi. Está bem, seu Brandão. Ô, gente ruim pra fazer conta. Puxa. Faz aquela, querido. Aquela que você me mostrou. A bola entra aqui, sai por ali, depois aparece lá. Boa, hein, coronel? Muito boa. É realmente notável a habilidade manual do professor. Seus dedos têm a mais desenvolvida agilidade que se pode esperar num empalmador de bolinhas. Professor, é difícil empalmar bolinhas, né? Elvira, você soube escolher admiravelmente. O professor é um espetáculo. Vocês sabem que o professor também toca sanfona? Melhor que o Petúnio. Não diga, o Galeacópolis também toca sanfona. Mas eu sou um mero neófito na difícil arte de sanfonar. Mas pelas habilidades manuais que o professor já demonstrou há pouco, tudo faz crer que transplantará para o teclado todo o virtuosismo de seus dedos privilegiados. A sanfona para o professor. A sanfona para o professor. Onde está a sanfona, Petúnio? A sanfona do Petúnio para o professor tocar. A sanfona do mestre. Mestre, o senhor viu a sua nova sanfona? Ah, não viu? Ah, não é para perguntar se viu sanfona. Bem, se cometi algum desviozinho de conduta, peço ao prezado mestre que me releve a falta, uma vez a que... A sanfona do Petúnio! A sanfona! Viva a sanfona! Viva a sanfona! Viva a sanfona!
tatu fugiu. Dizendo o rabo do tatu, tatu fugiu. A balança, a saia. A mulher do caruru. A primeira valsa. É da mão direita. A segunda valsa. É da mão esquerda. A terceira valsa. Cavalheiro novo. Ai, dizendo o rabo do tatu, tatu fugiu. Dizendo o rabo do tatu, tatu fugiu. Eu dou de faca, de cacete, de navaia. Quero ver nego canaia que queira brigar no pé. Fazendo um passo como fez, mas não é macedo. Que outro dia correu de medo de uma dúzia de mulher. Ai, dizendo o rabo do tatu, tatu fugiu. Dizendo o rabo do tatu, tatu fugiu. A balança, a saia. A mulher do caruru. A primeira valsa. Da mão direita. A segunda valsa. Da mão esquerda. A terceira valsa. Cavalheiro novo. Ai, dizendo o rabo do tatu, tatu fugiu. A mulher do caruru. Formidável esse seu professor, querida. Disponha, querida. Ele pertence à comunidade. Hein? O que? O que foi? Não percebi bem. O seu Daliacópolis também é um amor. Nossa, Elvira, o Daliacópolis pode perfeitamente... Ô, moço. Pode entrar, faz favor. O que é que há, hein? Não. Eu só queria ver a sanfona, sabe? Pois não. Por quê, hein? O senhor toca sanfona? Sanfona eu toco, sim, senhor. Mas é que isso... Ah, eu sei. Isso não é sanfona, não. É acordeon. O Sampaio é que chama acordeon de sanfona na peça. Ah, pois é. Parece até piano. É, o teclado é de piano, né? E tem até umas bocas aqui. São registros de som. Bem, seu... Flávio. Seu Flávio. É. Muito obrigado, seu Flávio. De nada. Seu Flávio. Hã? O senhor me desculpe. Mas... isso aí é cavanhaque mesmo? É no duro. Pode puxar. Por quê? É que eu pensava que a gente de teatro só usava barba postiça. Nem sempre, nem sempre, meu amigo. Como é? Não quer experimentar a sanfona, não? Não, senhor. Obrigado, senhor Flávio. Hã? Eu só queria ver. Eu só queria ver se era sanfona mesmo. Muito bem, Galdino! Muito bem, Galdino!
Muito bem, Galdino! Muito bem, Galdino! Muito bem, Galdino! Galdino! Muito bem, Galdino! Muito bem, Galdino! Muito bem, Galdino! Muita preguiça e pouco trabalho. Estou perdido, seu Galdino. Coronel, o senhor sabe... Eu sei o que, Galdino? Coronel, eu ontem fui ao teatro. Ah, o senhor foi ao teatro. Mas eu também fui ao teatro. De maneira que sobre esse assunto não precisamos conversar mais nada. Nada. Seu Cor da Onça? É, senhor. Já está curtido? Coronel, o homem do Curtume... Sabe? O senhor não está respondendo a minha pergunta. Eu perguntei ao senhor o seguinte. O couro já está curtido? Já, senhor. Era isso que eu queria saber, Galdino. Muito obrigado. Obrigado. Agora... O senhor me faça o seguinte. Leva o couro para a fazenda e vá trabalhar.
Escuta, eu preciso do carro amanhã na cidade à hora do expresso. Quantos litros de leite está dando a mimosa? Coronel, a mesma doença que deu no pé de cá, deu no pé de lá nela. Espera, pé de cá, pé de lá, você não respondeu a minha pergunta. Eu perguntei a você o seguinte. Quantos litros de leite está dando a mimosa? 7, coronel. É isso que eu queria saber. Obrigado. Vai tratar do seu serviço. Obrigado. Jubilão! O coronel Januário mantinha o costume dos antigos fazendeiros de Minas. Na parte da manhã, percorria a fazenda. Depois do almoço, trocava de animal e ia à cidade. Galdino! Pronto, coronel! Que aquilo com o carro, Galdino? Nada, coronel! Estou passando sabão no eixo! Mas pra que isso, Galdino? Coronel, o senhor sabe que é proibido entrar carro cantando na cidade. E o que é que tem isso, Galdino? É que o moço da prefeitura me disse ontem que o senhor estava com quase 2 contos de multa. É! Então você me faça o seguinte, tira o sabão e me espere com o carro lá em frente à prefeitura, ouviu? Mas, coronel! Não, meus amigos, eu não vim aqui discutir, vim pagar. Vou pagar a multa. Agora, advirto as autoridades que por acaso estejam aqui presentes e a todos vocês aí também, meus amigos. Continuarei a pagar multas. Pago 2, pago 5, pago 10, pago 50, pago 100. Pago 200 contos. Mas carro do coronel Januário entra cantando e sai cantando. Toca o carro, Galdino. Ah, presidente. Onde é gol? Muito obrigado. Muito obrigado.
Dá licença, faz favor. Faz favor. Obrigado. Muito obrigado. O que você fez hoje, Januário? O que é que eu fiz hoje? Sim, o que é que você fez hoje? Eu hoje fiz um estardalhaço lá em frente à prefeitura e andei aí pela fazenda gritando como maluco, representando. Sim, porque eu agora estou representando. E a culpada é você mesmo que vive me instigando, instigando. Estou até ficando meio antipatizado com o pessoal. E qualquer manhã destas, vocês vão me encontrar deitado de mau jeito na beira da estrada, com umas formiguinhas em volta da boca, como diz o Neneco. É, depois que você raspou o bigode e o calanhaque, ficou até medroso. Medroso, é, eu medroso. Ah, então está mais velho. Ah, engraçado. Eu estou velho. Agora, você não está velha, não. Então, depois que cortou os cabelos em Poço de Caldas, e ainda com esses papelotezinhos, está uma belezinha. Olha ali no espelho demoradamente. Eu não quero brincadeiras comigo, Januário. Eu estou brincando. É, mas o fato é que, velho ou não, você já não é mais o Januário daqueles tempos. Você já não obriga o pessoal da fazenda a trabalhar como devia. Quem? Aponta um faro. O Galdino, por exemplo. O Galdino trabalha, Garricha. Eu grito com o Galdino desde manhã até de noite. Eu, quando chego perto dele, o homem até treme. E o Juvenal? Juvenal é meu homem de confiança, Garricha. Agora, eu preciso fazer trabalhar, é o João do Carmo. João do Carmo trabalha. Ah, sim, trabalha. O João do Carmo trabalha. Então, agora, depois que se meteu a speaker do alto-falante do Aurélio da padaria... Minha nega! Está que parece um jiquitibá. É o bonitão, o speaker João do Carmo. Eu sei, ele trabalha. Olha, hoje, quando eu vim para a fazenda, eu vi, sabe? Ele estava trabalhando com a Maria Fausta lá perto do moinho. No moinho! Pelo menos eu que está mais entusiasmado com a sua candidatura. É, eu sei. Você é que andou arranjando essa coisa toda por aí. Ainda enche a boca com essa palavra, candidatura. Você sabe perfeitamente que eu não quero ser prefeito, não quero ser coisa alguma. Agora, meu filho, não adianta nada. Já está tudo feito. Estamos esperando somente a sua plataforma. Já está pronta a plataforma? Está mais ou menos alinhavada. Então trate de acabar de uma vez, porque temos que marcar a data da convenção. Amigos, política à parte. Meia. Salim. Conforme declarei no início da nossa plataforma,
embora seja o PLI, um partido quase que exclusivamente agrícola, não podíamos deixar de apresentar um substancioso programa industrial. O programa foi exposto e aplaudido com entusiasmo por todos vocês, o que significa ter sido aprovado pelo povo. E agora, meus amigos, vamos dar conhecimento ao povo do município. Eu digo povo do município porque a estação radiotransmissora de município vizinho e amigo, estação particular, teve a gentileza de comparecer à nossa reunião, representada por esse ilustre microfone. Tá, vem, meus amigos. O momento é solene, não é para gracejos. Vou dar conhecimento ao povo do alfabeto da recuperação agrícola. E o faço com satisfação, porque esse alfabeto foi supervisionado por mim próprio e cuidadosamente compilado pelo PLI. Eis o alfabeto, meus amigos. Atenção! A! Amparar e ampliar! B! B! Beneficiar, baratear e brecar insinuações que possam prejudicar o andamento das realizações projetadas. ABC! C! Construir e conceder empréstimos à lavoura, se possível, sem juros. ABC. D. Difundir os conhecimentos agrícolas. Agrícolas. ABCD. E. Estradas. Muito bem. Cruzando o município. De fazenda a fazenda e, se possível, de sítio a sítio. G, garantir a liberdade. E o H, meus amigos, higienizar e hipotecar solidariedade incondicional ao homem do Cacumbu. Januário Cacumbu está muito bom. Eu não vejo, meus amigos, necessidade de irmos até o fim expondo letra por letra todo o alfabeto. Mesmo porque ele deve ser publicado no Lábaro. Eu não sei se o meu compadre e amigo, adversário político e chefe do partido dominante, está presente à nossa reunião. Mas o fato é que eu leio sempre no cabeçalho do Lábaro. Órgão dos poderes municipais, semanário independente e imparcial. E de mais a mais está aqui presente um cidadão que pode perfeitamente garantir a publicação do alfabeto. Porque vem há longos anos secretariando o Lábaro e exercendo até outras funções, como nós sabemos muito bem. Ele é impressor, ele é compositor, ele é revisor e muitas vezes até redator-chefe, mantendo sempre uma imparcialidade incomum, impressionante. E por isso mesmo, com toda a razão, ele é conhecido por todos nós, em todo o município, pela alcunha de o Imparcial. Lá está ele, palmas! Mas ao mesmo tempo, eu não posso privar os amigos do sabor de conhecer ainda alguns pontos altos do alfabeto. Por exemplo, LMNO P. Promover intercâmbios intermunicipais. E o Z final, meus amigos, Z. Zelar pela felicidade geral do povo. Vai, vai, povo! Vai, vai, povo! Vai, vai, povo!
quanto basta. Mas eu, o Coronel Januário, digo, não basta. Não basta por quê? Porque eu vos darei mais. Eu darei a cada um de vocês, tomem nota. Eu darei a cada um de vocês casa, comida e roupa lavada. Comida e roupa lavada, coronel. É bastante coisa. É muita coisa, eu sei, Juvenal. Você viu? Eu prometi tudo aquilo num momento de entusiasmo. Mas tem uma coisa que você sabe muito bem. O que eu falo, escrevo e assino. Por quê? Estão dizendo alguma coisa por aí, Juvenal? É, estão achando muita coisa, coronel. Tanto que eu e alguns amigos estamos fortes. Caso o coronel permita, né? Vamos a ver. A espalharmos devagar, a boca pequena. O senhor prometeu tudo isso, mas digamos, por um preço módico. Absolutamente, Juvenal. Não me mexa nisso, pelo amor de Deus. O que eu prometi está prometido. Se não puder dar 500, eu dou a 100, dou a 50, dou a 20, dou a 2, dou a 1, dou a você e acabou-se. Coronel, o senhor me chamou? Qual foi o recado que você recebeu, Galdino? Ué, eu recebi o recado dizendo que o senhor está me chamando. Então eu chamei, Galdino. Chamei. Vai sair algum carro para a cidade hoje? Coronel, o senhor sabe, os carros são todos... Espera! Você não está respondendo a minha pergunta, Galdino. Eu perguntei a você o seguinte. Vai sair algum carro para a cidade hoje? Vai, senhor. Mas era isso que eu queria saber. Obrigado, Galdino. Agora você me faz o seguinte, avisa os carreiros e você também fica sabendo desde já. De hoje em diante eu não quero mais carro meu cantando na cidade, Galdino. Uai, o que, Galdino? Você esteve ontem na convenção? Esteve. E você não acha que eu, como candidato a agente executivo municipal, devo ser o primeiro a observar o cumprimento das leis? Ah, isso eu acho, sim, senhor. Coronel, quer dizer, põe o sabão, né? Exatamente, Galdino. Põe o sabão. Muito obrigado. Pode ir, Galdino. Muito obrigado. É engraçado o Galdino, né? Mas é muito bom, rapaz. Mas isso aí, eu é cria da fazenda, né? Foi criado aqui desde pequeno. Sim. Ô, Juvenal. Estão aqui esses dois pacotes de 10 mil cruzeiros cada um. São 20 contos. Mas é muito dinheiro, cara. Não é. Você vai ver que não é. Nós temos, no início da campanha eleitoral, muitas despesas. É, cartazes, fotografias, cédulas. E depois nós precisamos, desde já, ir melhorando o pessoal. Mas, coronel... Juvenal, você está me estranhando, Juvenal. Eu não sou o homem que você pensa. Jamais compraria um voto, Juvenal. Faço questão de dar aos meus eleitores e aos meus amigos, todos eles, absoluta independência na escolha do candidato. Muito bem. Mas agora, sinto-me no dever de amparar os meus homens desde já, colocando-os em situação de resistir a tentações. Evitar que algum político adversário menos escrupuloso venha com insinuações e com promessas e donativos mesmo, tentadores, conspurcar a consciência de cada um, tirando-lhes a liberdade de pensamento. Muito bem, senhor. Eu melhorando desde já o meu pessoal, estou dando a cada um deles independência eleitoral. Muito sem bem. O que jamais aceitaria a luta. Muito jamais. Bem. Muito bem, senhor. Você vai levar os 20 contos,
estão aqui, e mais estes 1.000 cruzeiros que são para Maria Fausta. Mas, coronel... Não, nada disso. Eu sei perfeitamente que a Maria Fausta vai completar a maioridade por esses dias. De maneira que eu e a Garricha fazemos questão de contribuir para... para o pagode. Muito obrigado, muito obrigado. Então, agora está na hora do pé direito, senhor Lino. O pé direito é o mais difícil. Está muito boa essa charada. Força, cabelo! Pessoal da Independência está comprando, hein? Puxa, pé direito! Puxa! Coisa louca! Quem que manda, seu João do Carmo? Pessoal, eu trouxe o bolo cá pra fora porque lá dentro na saletinha está tudo muito apertado. Agora vamos ouvir a valsa de aniversário que o Galdino fez para Maria Fausta. Vamos à volta, pessoal! Por que você não entra? Só está faltando você. Não, eu não posso, Maria Fausta.
Eu iria estragar a sua festa. Você sabe muito bem que o seu Juvenal anda cada vez mais embirrado comigo. Depois daquele maldito ensaio, no quarto do Galdino, temos tido discussões muito sérias. Eu não sei por quê. Pois é. Bem, eu vim às pressas para trazer para você um abraço e esse presente. Obrigada, João do Carmo. Ah, sabe, a minha madrinha esteve hoje de manhã aqui em casa com o coronel e trouxe também uma porção de coisas para mim. Eu guardei tudo na mala. Que bom, hein, Maria Paula? Escuta, João do Carmo. Minha madrinha disse que agora com a minha maior idade, ela vai fazer o nosso casamento de qualquer jeito. É. Dona Garrincha gosta muito de você e de mim também. Malandro atrevido! Eu não sei onde estou que não pego nenhum tiro na testa! Basta! Você foi sempre desmiolada e desobediente, mas eu resolvo isso à minha maneira. Meus amigos, um momento. Todos nós sabemos perfeitamente que o coronel Januário não gosta de pagode até alta madrugada. Amanhã é dia de trabalho, portanto, vamos tocar mais uma música e acabamos com a festa. Na manhã seguinte, houve um grande rebuliço na fazenda. Maria Fausta sumiu. Vocês aí, vamos tomar as providências. Pensaram logo que ela teria morrido afogada no rio, e os boatos e coincidências surgiam confirmando a suspeita. Passaram-se os dias. Seu Juvenal, pai de Maria Fausta, muito arrependido, vivia acabrunhado. O Galdino, cada vez mais triste. A Maria Fausta, como vocês sabem, era muito estimada. E a tristeza foi se espalhando pelas redondezas, chegando até a cidade. O mistério ficou sepultado no fundo do rio. Um novo golpe veio aumentar ainda mais a desolação na Fazenda da Independência. O fracasso político do coronel Januário. Nas eleições, o Partido da Lavoura Independente, o PLI, foi derrotado fragorosamente. Pagam dívidas. Vamos dar início ao trabalho, mas antes eu quero agradecer o apoio de todos vocês.
deram a todos nós nesse misterioso desaparecimento da Maria Fausta. Esse fato, obrigado, tem causado sérios aborrecimentos a todos nós. Mas, felizmente, a suspeita que recaía sobre o João do Carmo, nosso empregado, foi posta de lado. O pobre do rapaz anda também por aí como um maluco, dando batida na figura da menina. E, por cima de tudo isso, o tremendo fracasso eleitoral do Blin. Fizemos apenas um vereador, nosso velho amigo Tiago Félix Lima. Tiago. E o pobre do coronel Januário. 677 votos. 677. Bem, meus amigos, eu verdadeiramente não me sinto muito aborrecido com o resultado das eleições. Eu já esperava mais ou menos isso. E depois você sabe muito bem que eu nunca quis ser candidato a chefe do Executivo Municipal. A Garrincha é que andava com essa coisa. Prefeito para aqui, prefeito para ali. Deu nisso. Esse fracasso. E sabemos também que o nosso herói Cupli é pequeno no seu eleitorado, mas grande nos seus ideais e nas suas realizações. Hã? E todos nós, velhos políticos, compreendemos perfeitamente que a atitude de oposição é muito mais cômoda politicamente. É sempre preferível reclamar a mandar fazer. Mandar fazer não é brincadeira. Não é brincadeira. É sempre preferível reclamar a ponte a mandar fazer a ponte. Muito bem, o compartilho compreendeu a coisa muito bem. Reclamando, isto é, defendendo os interesses do povo. E nós ainda temos a grande defesa perante os nossos adversários vitoriosos. É que nós não podemos mandar fazer ponte porque não somos governo. Se fôssemos governo, faríamos uma, 10, 20, 50 pontes. Mas já que não somos governo, vamos reclamar as pontes. Defendendo o interesse do povo. Hã? Vem muito a propósito, meus amigos, uma frase de um célebre revolucionário francês, Jean Ferroy-Léry. Ferroy-Léry. Li o folheto desse revolucionário, político muito vivo. Há muitos anos, nos meus velhos tempos de ginásio, mas tenho ainda a frase bem gravada na memória. L'opposition est toujours la force. La force. A reunião do diretório foi feita para que o partido, e cada um de nós individualmente, tome medidas de reação, pequenas medidas, que possam provar ao povo do município que o PRI está de pé. De pé. E eu, como presidente do partido, vou desde já dar um exemplo. Vamos, Galdino, aí, por favor. Porque, francamente, nós não podemos andar aí pelo município como cachorro viajeiro, de cabeça baixa, farejando comida. Temos que levantar o tupete e mostrar a nossa independência. Pronto, coronel. Galdino? Volto à minha antiga resistência. Carro do coronel Januário entra e sai cantando em qualquer lugar. Mas dentro da lei, pagando a multa que tiver de pagar. Quer dizer... Tira o sabão, não é, coronel? Sim, tira o sabão. Logo agora que eu tenho vontade de botar no contrato. O que é que você está resmungando aí, Galdino? Nada, coronel. Eu vou tirar o sabão do senhor. Tá.
Olha, Garcia, você viu como é que saiu daqui o pobre do Galdino? Cabisbaixo. O homem está completamente transtornado. Você está sem diabólica nesse caso da Maria Paula. Tem a impressão que você sabe qualquer coisa, não quer dizer nada. Não sei de nada. Agora, diga o recurso, eu ajudo você. Nesse caso da Maria Falsa, enquanto não sumir para sempre da fazenda, aquela maldita sanfona do Galdino, ele está cada vez. É muito bem. Está bem. Está muito bem, Galdino. De fato, o Galdino andava completamente transtornado. Tanto assim que, com alguns amigos, continuava dando batidas pelos rios, nas lagoas, na esperança de desvendar o misterioso desaparecimento da Maria Fausta. E naquela obsessão em que vivia, o Galdino chegava mesmo a ouvir estranhas melodias que pareciam surgir de dentro das águas. Vicente, você quer me fazer um favor? Uhum. Você fala com o coronel amanhã cedo que eu não vou trabalhar, não, certo? Uhum. Eu estou muito cansado. Eu acho que eu estou até doente, sabe? Pois sim, Galdino, eu falo.
doente, né, Galdino? É, coronel, eu não estou passando muito bem, não, senhor. Ah, pois é, eu recebi o seu recadinho, Galdino. Eu recebi o seu recadinho. Exatamente por isso é que eu estou aqui. Deixa eu ver, Lincoln. Chega. Você com certeza deve estar com febre, não é, Galdino? Deixa eu ver se você está com febre. Ô, coronel, o senhor quer saber de uma coisa? Eu não estou doente, não, senhor. Eu estou é cansado, sabe? Então, essa noite andei dando a batida, procurando a Maria Paula. Ah, eu estou vendo. E é por isso que eu não fui trabalhar, coronel. É, quer dizer, o senhor não foi trabalhar, está cansado. Eu agora pergunto ao senhor uma coisa. O que é que a fazenda tem com a Maria Fausta? Isso não é só Maria Fausta, não, senhor. Isso é mais essa porcaria que é que está, essa sanfona. Eu estou para escangalhar isso há muito tempo. E é hoje, e é já. Coronel! O que é que há, Galdino? O que é que há? Já sei. Você quer me matar, Galdino. Você quer matar o coronel Januário. Muito bem, Galdino, muito bem. Coronel, o senhor tem a santa paciência. O senhor me bate, o senhor me prende, o senhor me manda embora da fazenda. Mas... escangalhar a sanfona, coronel. A sanfona. Não, eu não vou escangalhar coisa alguma, senhor Galdino. Absolutamente. Pelo contrário, excelência. Vossa excelência pode continuar a tocar a sua sanfoninha quantas vezes queira. O coronel Januário não sabe o que faz. Mas, coronel... Não, absolutamente. Eu vou fazer o serviço de vossa excelência na fazenda. Vou carrear. Vou levar as encomendas na cidade. Eu farei tudo, excelência. Vossa excelência pode continuar a tocar a sua sanfoninha. O senhor me desculpe, coronel. Já levou a carga de milho para o moinho do Aurélio? Não, coronel. Então o senhor faz o seguinte, leva o milho e apanha na estação a encomenda que está lá desde anteontem. Sim, coronel. Sim, coronel. Não é possível. Não é possível. Mas será verdade, Vicente? Mas onde, Vicente? Onde, hein? Vai, Galdino. Vai, é certo.
tem a impressão que hoje estou trazendo para você um grande sossego. Tomara, João do Carmo. Eu ando tão aflita. Eu até nem sei, sabe? Conversando com Dona Garris. E já está tudo arrumado e marcado. Sim. O vestido foi todo ele feito por Dona Garris, às escondidas, sabe, Maria Fausta? Sim. O casamento vai ser mesmo na igrejinha da cidade, conforme você sempre quis. Oh, que bom. E vamos sair daqui mesmo, Maria Fausta. Arrisca todas as ordens de Dona Garris. E mais nada. É, seu João do Carmo, não pode não. Dona Garris não quer não, seu João. Não pode não. Não pode. O que aconteceu foi simples. A Maria Fausta, naquela madrugada da briga com o pai, fugiu para a fazenda. E Dona Garricha, que embirrou em fazer o casamento da filhada com o João do Carmo, arranjou esconderijo na casa do velho Mota. Pronto, Viverão. Galdino, eu vou sair. Sim, sim. Mas olha, Galdino, eu tenho a certeza que se você até agora nada me disse, é porque você de nada sabe. Mas eu sei de tudo. Mas o que é que ouço, Juvenal? Galdino, tenho também certeza absoluta. Se o coronel estivesse ao par do que vai acontecer, ele tomaria a mesma atitude que eu vou tomar.
João do Carmo? Sim. Eu estou com medo que aconteça alguma coisa, sabe? Por quê? Não sei que fim levou papai. O coronel, meu padrinho, também não está aqui. Ora, Maria Falsa, nós não devemos ficar preocupados. Eu tenho certeza que a dona Garrix e o coronel arrumaram as coisas mil. Receba a sua visita como amigo, coronel. Não podia ser de maneira diferente, coronel. O coronel deve compreender, depois que tudo isso que aconteceu... Espera, coronel. Vamos fazer uma coisa. Eu vou falar primeiro, depois você falará. Está bem, coronel? Está bem, coronel. Quando está? Eu acho que está acontecendo alguma coisa. Minha madrinha. Carmo. Muito obrigado. Dona Garreja? Senhor Juvenal, o senhor está procedendo como um homem de bem. Muito obrigado. Sua filha há de ser muito feliz, porque eu vou tomar conta do casal. Muito bem, Garreja! Bem, Garreja! E desde esse dia, nunca mais apareceu o Galdino. Mas dizem que ainda hoje ouve-se a música da sanfona. Nas madrugadas, nas lombas batidas pelo sol da tarde, ao anoitecer...